Olá, bem-vindo. Eu sou o Rogério. Como vocês bem sabem, eu participo de alguns grupos de acompanhamento do concurso de auxiliar técnico de educação. Alguns grupos eu sou o dono, outros eu apenas administro e alguns eu apenas participo, nem administrador sou. Tem um grupo que foi criado pelo Everton e eu sou um participante, eu não sou dono do grupo lá, que fala sobre os aprovados, é, né, um grupo destinado a aprovados deste último concurso de auxiliar técnico de educação. E lá nesse grupo sai bastantes informações relevantes com relação ao cargo de auxiliar técnico de educação. Algumas pessoas que já trabalham no setor ou já trabalharam, de certa forma, estão lá contribuindo com informações. E eu fiquei sabendo ontem de uma informação muito importante, eu nem fazia ideia do que era, que é a tal da vaga precária. Existe na prefeitura as vagas precárias. No dia da escolha, você terá vagas efetivas e talvez tenha vagas precárias para escolher. E aí, agora, este vídeo é para você entender qual que é a vantagem, qual que é a vantagem de uma para outra. Primeiro vamos entender aqui, vou explicar sobre a vaga precária, porque a efetiva você já sabe como é que funciona. O que é a vaga precária? É o seguinte: você imagina um auxiliar técnico de educação que está afastado do serviço por algum motivo ou ficará afastado por um determinado tempo que pode ser longo ou que será de fato longo. E aí você tem uma lacuna no quadro de funcionários. Falta um funcionário lá. A escola tem 8 ATS, um vai ficar ausente por muito tempo, aí fica 7. O que que precisa fazer? Precisa de alguma forma preencher essa lacuna com a pessoa que vai ficar lá como temporário, vamos dizer assim. E pode ser um servidor efetivo. Tá? Daí vem na escolha de vagas a oportunidade de ter vagas temporárias da escolha, que seriam as vagas precárias. Então pode ser que no dia da escolha, pode ser, é uma possibilidade, não é uma certeza, que tenha vagas precárias para você escolher. Até então você não viu nenhuma vantagem ainda, já chego lá. Daí eu ouvi dizer que o máximo de vagas precárias que pode ter numa escolha é de 10%. Então você imagina que tem 100, uma chamada de 100 para 100 vagas, 10 serão precárias. É mais ou menos por aí. Bom, a efetiva você sabe, você escolheu uma vaga efetiva, você vai ser lotado nesta unidade escolar. E aí é que vem a diferença. Atualmente sabemos que existe aí o decreto 58.740. Esse decreto foi lançado no ano passado, vai fazer um ano. Tem pouco tempo esse decreto e não foi derrubado ainda, ele continua em vigor, que é um decreto que altera um pouco aí a remoção, tá? E neste decreto está falando lá que só tem direito à remoção aquele funcionário, entre outras, né, outros itens. Tem um lá que o funcionário não pode estar em período de estágio probatório na remoção. Então ele não pode se inscrever na remoção se ele ainda não passou pelo estágio probatório. O estágio probatório, se fosse curto, ninguém reclamava, mas é muito longo, né? 3 anos. Então, corre o risco de você escolher uma vaga que seja muito longe e você vai ficar 3 anos lotado nesta unidade até que abra um edital de remoção, e pode ser que você fique até 4 anos na escola até conseguir se remover. E o que acontece agora com relação às vagas precárias? Atualmente, pode ser que esse decreto seja derrubado, que mude as regras? Pode ser que sim. Mas falando de hoje, o que acontece aí quando tem vagas precárias? As vagas precárias, conforme eu disse, ela vai preencher temporariamente um espaço, uma lacuna que tem lá no quadro de funcionários. Após um ano, obrigatoriamente, esse servidor que está numa vaga precária
vai ter que participar da remoção. E nesta remoção ele terá a oportunidade de escolher uma escola perto da sua casa. Vale lembrar aqui que é muito importante você trabalhar perto de casa. São Paulo é muito grande, tem trânsito, realmente é muito complicado. Eu já passei por isso, trabalhar em lugar longe não é interessante, é muito cansativo. A depender do transporte público, às vezes você já chega no serviço cansado, porque você pega dois, três, quatro ônibus, pega o metrô. Quem conhece e trabalhou muito longe aqui na cidade de São Paulo sabe do que eu estou falando. Então, quanto mais perto da sua residência você estiver lotado, melhor. Então, as vagas precárias, elas dão essa oportunidade para você. Você imagina o seguinte: é preciso ter, no dia da escolha de vagas, uma estratégia. Sobretudo nós, né? Eu aqui e algumas pessoas que estão numa colocação não muito boa, que a depender da chamada, por exemplo, se a primeira chamada, no meu caso, chega até 500 e pouco, eu fico para a segunda chamada. Aí na segunda eu serei um dos últimos a escolher. Isso é realmente muito complicado. A não ser que a primeira chamada chegue bem perto do meu número e na segunda chamada eu serei um dos primeiros. Aí eu terei mais escolas para escolher. Tudo também depende de sorte. Muitas vezes a prefeitura coloca chamadas para os lugares que mais precisam no momento. E talvez você não more perto deste lugar. Há essa possibilidade. Então, nisso aí, de repente, você vai lá escolher a vaga. Só tem escola longe quando chega a sua vez. Você vai com tudo anotado. Eu mesmo já estou fazendo pesquisas, já tenho uma lista das escolas que são perto, que eu pretendo ir e tudo mais. Várias anotações. Mas imagine que você vai escolher, só tem escola longe. E aí tem uma escola precária. É uma boa estratégia? Pô, todas são longes, vou escolher uma precária. Escolhe uma precária, que aí depois de um ano você terá a possibilidade de trabalhar perto de casa numa remoção. Você vai participar da remoção. Agora, se você não escolhe uma precária, numa hipótese de que todas as escolas são longes, você, se o decreto não for derrubado, pode ficar 3 anos trabalhando longe e realmente é muito difícil ficar 3 anos trabalhando muito longe da sua residência. Você pode, claro, alugar uma casa perto dessa escola que você vai trabalhar, mas vale lembrar que o custo de vida em São Paulo é altíssimo. Então, vai depender muito do local, tá? Então fica aí essa observação. Claro, se no dia da escolha de vagas tem escolas perto da sua casa, obviamente você não vai pensar duas vezes, vai escolher uma escola pertinho da sua casa, tá? Claro que esperamos que isso aconteça, mas se não acontecer, vale aí a observação que eu estou fazendo sobre a oportunidade de escolher uma vaga precária. Acho que em resumo é isso, né? A vaga efetiva você vai escolher ficar lá por determinado tempo, talvez 3 anos até que venha a remoção. Vaga precária, você fica no máximo um ano naquela função ali, naquela unidade escolar, dizendo, né? Corrigindo aqui, naquela unidade escolar, até que venha a remoção. É possível que você escolha uma escola precária e depois na remoção consiga ficar nessa escola? Sim, eu ouvi dizer o pessoal falar que ah, você não escolhe nenhuma e pode ser que você fique na mesma escola. Só que aí, quando o servidor volta, você se torna excedente. Então você vai ter que ir para a remoção de excedente do mesmo jeito. Não tem muito para onde correr. É o que vai garantir que você fique na unidade escolar por muito mais tempo, vários anos, é a vaga de fato efetiva. Uma outra observação aqui
com relação, fazendo uma comparação com o agente de organização escolar, o auxiliar técnico de educação, ele tem designações. Quando entra na unidade escolar, é feita uma entrevista com o diretor. Após essa entrevista, ele vai decidir se você vai trabalhar na inspeção escolar ou na secretaria escolar. Não misturam uma coisa com a outra. Normalmente, quando tem período de férias, quem trabalha na inspeção escolar vai ficar em férias, e quem trabalha na secretaria normalmente tira férias durante as aulas, que é o momento que a secretaria fica tranquila. Eu sei disso, que eu trabalho na escola, e realmente tem meses, abril, que é bem, bem de boa, abril, maio, é bem tranquilo. Tá certo? Então é isso. Espero ter gostado do vídeo, espero que eu tenha esclarecido aí a diferença entre vaga efetiva e vaga precária, e boa sorte na escolha. Vamos aguardar, claro, tá longe a escolha ainda, tá longe. Só para lembrar, antes do resultado final, sairá a lista de deferidos dos negros, e também uma lista dos negros que tem que comparecer à aferição. Após isso, sim, vai sair o resultado final. Então, há uma publicação antes, tá certo? É isso. Não deixe de acompanhar as notificações aqui do canal. Até a próxima. Valeu!